Aí nós chegou, que eu levanto tão frio. Aí eu busquei as vacas e trouxe um punhado de bambu e cheguei fogo, ó, né? Para esquentar a orelha, gelou, né? Mas faz parte, é tempo, né? Olha aí, ó. Sou Bolívar chegando com as vacas. Chegando com as vacas e um monte de coisa na mão. Parecendo... Que isso, Bolívar? Você deu fogo para esquentar, com as orelhas quentes. Com as orelhas quentes, com as orelhas geladas. Se tivesse com as orelhas quentes, não precisava acender fogo, não, hein? Ali a tieta, né? O cocheiro. Esfriou! É verdade. Já tava um pouquinho frio aqui na roça, né? Mas tá bom, tá gostoso, né? Bem sossegadinho. A gente tem essa paz, esse gozo de Deus na nossa vida, né? Aí já as vaquinhas fechadas. Aí o John Lennon lá já botando ração nas cocheiras. Também tá de chapeuzinho, de capuz, né? Porque tá frio. Mas é isso, né? Nós já vamos estar iniciando já aí a tiração do leite. Em nome de Jesus. Já vou indo beber o leite, também quero. Que Deus abençoe. Ô, Jolenda, tá tomando café? Ó, já tô tomando um cafezão lá aí no barracão, ó. Vamos aproveitar esse momento do café do Jolendo, né, Jolendo? Bom dia! Café o quê? Café preto. Café preto. Gente, não, café preto mesmo, né? Eu nunca vi café branco. Mas é gostoso, né, Jolendo? É. Jolendo gosta do cafezinho. Nossa, do cafezinho. Bora. Ó. Sortando a vaca. Aí, bota mais ração na cocheira. Cardápio da vaquinha, ó. Aí ela vai chegando e já vai pegando já o seu ranguinho. O Jolene já vai amarrando e... Ó, assim que amarra a vaca para tirar o leite. Aí tem que fazer os tocinos, gente, pra descer o leite, né? Aí depois deixa o peito cheio para dar pro bezerrinho mamar. Né? As outras estão já fazendo já a ordenha, né? Outras ainda estão comendo, né? A Nelore ainda tá fazendo a refeição dela. Eita, olha então ver, ó, a ordenha escapar da mangueira. Lá. Ela é boa de leite, né? Boa, agora tá boa, dizer velho. Dizer velho. Ah, gente, quando tá dizer velho, ela diminui o leite, né? Mas não significa que não seja boa. Mas tá bom. Então, dá um tchau aí pra nós, hein? Com Deus, Deus abençoe. Olha, o seu Bolívar vai fazer até uma fogueira aqui na roça, aqui, ó, gente. Esquentar o frio. Bom dia, seu Bolívar. Bom dia. Meu Deus do céu, dá uma olhada nisso, gente. Tá esquentando frio, não, tá esquentando eu. É eu que tô com frio. Ah, meu pai do céu, ele arruma cada coisa, gente. Olha, tá com 2 calças, 2 blusas, uma blusa, 2 camisas e uma fogueira. É, faz sentido, né?
Gente, esse foguinho bem que tá legal aqui, tá frisinho aqui na roça. Aí a gente, na beira desse fogo, fica bem gostosinho, ó. Fica bem gostosinho. Tem uma vaquinha lá ao fundo ainda esperando pra fechar pra tirar o leite. Ó. E nós estamos aqui, ó. Vamos ver. Vamos ver em 360 graus. Tá a Tieta na cocheira ali. E aí o seu Bolinho, você tá com fome? Tô com fome. A mulher hoje foi pesada comigo. Não quis fazer o pão de queijo cedo. Gente do céu, levanta. Já fez biscoitinho hoje, já. Levanta de madrugada, correndo, arrumando as coisas pra te trazer que tá roça que precisa. É brincadeira, ela faz. Mas hoje eu não fiz mesmo não, de verdade. Mas tem biscoito ali. Tem biscoito ali, come biscoito, ué. Come biscoito assado. É. Biscoito que a gente ganhou da sobrinha dele, da Marta. Ela trouxe biscoito pra nós. Biscoitinho assado. Gente, dá uma olhada nesse capim, como é que tá bonito, olha. Olha, eu falo com gosto, porque deu tanto trabalho para plantar, né? Ó, mas olha que beleza que tá. Tem lugar que tá até tombando de tão grande que ele tá, ó. Que é toda a extensão dele aqui, ó. Vai lá, ó. Vai lá no final dele, ó. Tem aquela vaca lá na frente, tá vendo? Que eu puxei o zoom, ó. Então tem, graças a Deus, tem muito capim pra Zaca comer. E puxar aqui, ó. Aqui é o bambuzal, né? Esse aqui é o nosso cenário de todo dia. Olha que beleza das vaquinhas no curral, ó. E a ordenha lá. A todo vapor lá dentro, né, ó. Dá pra ver as vacas, não dá pra ver lá dentro não, porque tampou redor, né, e não vê só as costinhas delas lá. Mas graças a Deus, ó, tem aqui. Tudo aqui é cercado de verde, ó. Ó, tem o curral, ó, dá uma olhada. Ó. A casinha não é verde não, ela madurou. A casinha é amarela, gente, ela madurou. Isso aqui é uma varandinha aqui mais ou menos para pôr a charrete, né? Ó. Temos aqui uma mangueira. Ó, mangueirona boa. Gente, Deus abençoe. Deus abençoe. Obrigada aí pela força aí no canal. Inscreva no canal, curte, compartilha, né? Agora a gente amigos, tem um encontro aqui todo dia. Eu coloco um short, um vídeo. E vocês vão curtindo aí, dando um like pra nós, tá? Deus abençoe, né? Amém! Olha aí, gente. Aí é o seguidor da Valdete, trabalhadora rural. Hoje já tá acendeu uma fogueira aqui, ó. Esquentando fogo. Não, esquentando fogo não, o fogo tá esquentando ela. Aqui na roça nesta manhã, né, ó, de sexta-feira. Coisa mais linda, né? Olha aí vocês aí, ó. Já tá ali, ó, bem aquecendo um pouquinho, né? Porque tá frio. Isso é maravilhoso, né? Inscreva no nosso canal aí, gente. É. Vocês compartilham. Aí no dia a dia rural. É. Inscreva no canal dela, né? E compartilha aí, ajuda ela aí, tá bom? Mas só leva coisa boa, só leva as coisas aqui da roça, as coisas que traz alegria. É. Ou a palavra de Deus, né? Que a gente coloca sempre pregação, alguma coisa da palavra de Deus, só coisa boa. É, nós estamos aqui Então, pra nada de isso, ruim né? no canal, graças a Deus, vocês não vão ver, tá? Porque é só coisa mesmo. É um canal de bênção, A bênção de Deus. né? Em nome de Deus Jesus. abençoe, fique com Deus. Compartilhe, um abraço. Esquenta no fogo. E vem esquentar fogo com nós.